Olá, hoje estou aqui em São Bernardo do Campo para mostrar para vocês esta casa que está no site do Quintão. Começamos aqui pela sala. Vamos passar direto pela cozinha, aqui no final do corredor, o primeiro quarto. A casa está toda em piso frio. Este é o segundo quarto. Essa janela tem abertura aqui para a lateral. A gente vai conhecer lá do outro lado. O banheiro com box de vidro, gabinete embutido, chuveiro elétrico, aqui já com espelho. Agora sim, a cozinha. Aquela porta dá acesso à garagem. E aqui do outro lado tem ponto de água. Essa é aquela janela que a gente viu no segundo quarto. A área de serviço, parcialmente coberta. A gente tem aqui a churrasqueira também. O tanque tem mais um ponto de água para lavar roupas. E aqui uma área. Tem varal instalado. A gente consegue ver o telhado aqui da casa. Espero que tenham gostado. Se quiserem visitar, o agendamento é online, diretamente no site do Quinto Andar. Muito obrigada!